Olá, turma do sexto ano! Olha eu aqui novamente, como vocês já sabem, eu sou o professor Leves Santiago, tá bem? Algumas semanas a gente estava estudando sobre a história de Vitória de Santo Antão por conta da Batalha dos Montes das Tabocas. Nesta semana, hoje, nós vamos voltar a estudar a história geral e não mais a local. E para a gente poder estudar essa história geral, nós vamos falar sobre o Egito Antigo. E percebam, Logo no nosso primeiro slide aí, eu trago para vocês uma fotografia. Essa fotografia é da cidade do Cairo, que fica lá no Egito, tá? E aqui o que vocês estão vendo é o rio, o rio Nilo. Esse rio é extremamente importante para o desenvolvimento da civilização egípcia ao longo do tempo, certo? Então por isso que logo de frente eu trago essa fotografia para vocês. Vamos lá. Pois bem, gente. Antes da gente iniciar a nossa aula, eu gostaria de recitar para vocês aqui esse trechinho, esse fragmento deste hino, porque o fragmento deste hino fala sobre a importância do Rio Nilo. E aí, como eu estava falando para vocês anteriormente, para que o Egito ele pudesse desenvolver, o Rio Nilo tem uma relevância, uma importância muito grande nesse desenvolvimento, tá? Isso aqui é um fragmento do hino, aonde os egípcios antigos eles festejavam toda vez que tinha a cheia do rio Nilo, né? Toda vez que acontecia a cheia do rio Nilo, era recitado aqui esse hino. Aqui só tem uma parte dele, tá? Então vamos lá. Salve tu, Nilo, que te manifestas nesta terra, e vens dar vida ao Egito. Ao irrigar os prados criados por Rá, tu fazes viver todo o gado, tu, inesgotável, que dás de beber a terra. Então, gente, só em olhar aqui, para a partezinha desse hino, para o fragmento deste hino, a gente percebe o quanto o Rio Nilo ele era importante. Era importante para poder desenvolver as atividades agrícolas. Era importante para poder desenvolver a criação de animais do gado, né, da pecuária. Né, era importante porque tinha uma ligação religiosa também para, esses, para, o, povo, para o povo egípcio. Né? Então, o Rio Nilo ele foi fundamental para o desenvolvimento da sociedade egípcia. Vamos lá, então pensando ainda no Rio Nilo. O Rio Nilo ele tem a nascente, né, em Niung, na floresta Niung, em Ruanda, lá no centro da África. E ele atravessa nove países antes de desaguar no mar Mediterrâneo, certo? As cheias do Rio Nilo elas são periódicas. O que é que isso significa dizer? Existem períodos no ano, né, que acontece do Rio Nilo ele encher, e há períodos do ano. Que ele retrai, ele seca, né? As margens dele, ele seca, o rio ele seca em suas margens, tá? E os egípcios, eles perceberam essas cheias periódicas. E essas cheias periódicas do rio Nilo, o que aconteceu? Serviu de fonte de vida para diversas populações que estavam ali em torno deste rio durante milhares de anos. Então, durante milhares de anos, nas margens do rio Nilo, foram se desenvolvendo milhares de aldeias. Foram se desenvolvendo, virar milhares de reinos, impérios, foram desenvolvendo sociedades humanas em torno deste rio, tá? E lembra que eu falei para vocês em uma outra aula que geralmente as civilizações, quando elas surgem, elas surgem perto dos rios, como o, a Mesopotâmia que surgiu também perto do rio do rio Tigre e Eufrates, né? Acontece a mesma coisa aqui, em África, né? No caso do Egito. Então, vários Várias sociedades humanas elas vão se desenvolvendo ali perto desse Rio Nilo. Esses egípcios antigos eles começam a observar esses fenômenos da natureza, começam a observar essas enchentes e essas secas, né? E aí, a partir dessas enchentes, a partir dessas secas, eles começam a desenvolver técnicas, eles começam a organizar a vida cotidiana deles em torno dessas enchentes do Rio Nilo, né? Então essas regularidades permitiu que os egípcios eles se organizassem, organizassem as suas atividades e aproveitassem os benefícios do rio Nilo. E também eles começaram a desenvolver a vida cotidiana deles, começaram a se organizar em torno deste Rio Nilo, né? Eles começaram a desenvolver as lavouras, as plantações, começaram a perceber que existiam determinados locais que eles poderiam fazer as suas construções, né? Existiam períodos do tempo em que eles iriam fazer a colheita, que eles iriam fazer a semeadura. Então tudo começou a ser organizado. A vida cotidiana né, dessas sociedades foram organizadas através da, do ciclo né, deste da, do ciclo de, de cheias deste Rio. Isso aqui que eu trago para vocês tá é uma imagem do Rio Nilo ele na, no canto lá é, direito né? a gente está vendo ele no antigo né? no Egito antigo e aqui é uma imagem mais contemporânea dele hoje em dia, tá bem? Então os primeiros grupos humanos que começaram a se instalar lá no Rio Nilo, Data de 6 mil anos antes de Cristo, né? As sociedades humanas elas começaram a se instalar perto deste rio lá. Inicialmente, quando eles começaram a se instalar, eles viviam de forma igualitária. Como assim, professor? Eles viviam de forma em igualdade, né? Tudo que eles é, plantavam, colhiam, era dividido de forma igual. sendo que ao longo do tempo, essas comunidades elas foram crescendo. E quando elas foram crescendo, foram surgindo trabalhos específicos, e algumas pessoas elas foram tendo mais prestígios do que as outras. Então foram surgindo a, a diferença entre os membros dessas comunidades. A princípio, existem é, essas comunidades a partir da igualdade, né? elas são formadas de forma igualitária, mas com o passar do tempo, quando elas vão ganhando crescimento, tá? Vai existindo as diferenças entre esses membros, certo? E provavelmente. Para poder organizar o processo de irrigação, o professor, o que era a irrigação? Eles tiravam as águas dos rios para poder irrigar né, as suas plantações. Então, para poder organizar essa irrigação, essas comunidades elas foram se organizando em grupos maiores. Então, essa necessidade de se organizar, de utilizar a água deste rio para as suas plantações, fez com que eles começassem a se organizar em grupos maiores. E aí, esses grupos maiores denomina-se de nomos, né? São chamados de nomos. E lá, 3.300 a.C., esses nomos, eles começaram também a se unir, né? Eles começaram, o, o, os nomos, eles começaram a fazer parte de uma mesma comunidade. E quando esses nomos, eles começam a se unir, a, a união de vários nomos, eles vão dar origem a dois reinos, que vai ser chamado de Baixo Egito, no Sul, e o Alto Egito, no Norte. E de acordo com a tradição, gente... Existia um rei chamado Menés, tá? E esse rei Menés, ele vai unir o Baixo Egito e o Alto Egito. E aí, quando ele une o Baixo Egito com o Alto Egito, neste momento aí, ele vai fundar a Realeza Faraônica, ou seja, vai nascer o Império do Egito Antigo. E aí, por isso, Menés ele é considerado o primeiro faraó do Egito. Isso aqui é um mapa mostrando para vocês o que eu estava falando agora há pouco, tá? Aí vocês vão observar que existe o Baixo Egito e o Alto Egito, certo? Esse Baixo Egito e esse Alto Egito é formado a partir da união de nomos, tá bem? E depois esse Baixo Egito e esse Alto Egito, ele vai ser unificado por Menés e vai formar o Império do Egito. E Menés vai ser considerado o primeiro faraó, né? Vai começar as dinastias faraônicas. Vamos lá. Então, entre 2700 a.C. e de a.C., o estado do, o estado antigo egípcio, ele vai ganhar mais força, ele vai se fortalecer. E quando ele se fortalece, ele vai conquistar mais terras ainda. E aí é que ele vai formando cada vez mais o seu império. Que vocês lembram numa outra aula que eu disse que o um império é quando uma determinada região, ela com começa a dominar outras regiões. Então, neste período de tempo aí, o Egito, ele vai começar a expandir o seu domínio territorial. Então vai dominar politicamente, economicamente essas outras regiões e aí vai se formar o império, tá? A fase que o Egito que o Império Egípcio teve a sua maior extensão foi entre 1570 a.C. e 1069 a.C., Os faraós desse período aí, eles conseguiram estender o seu domínio até as regiões da Palestina, da Síria, da Ásia Menor e a Núbia. Então, aquela foto que a gente viu anteriormente, né, que estava lá mostrando o Alto Egito, o Baixo Egito, né, Neste período aí, esses faraós eles conseguiram aumentar, expandir ainda mais o seu território para esses locais que eu falei anteriormente, tá? Então, durante o período em que o Império Egípcio esteve no poder, né, no momento em que o Império Egípcio ele assumiu esse poder que ele dominou é, essas regiões, essas regiões elas passaram a ser governadas por dinastias reais. O que, é que isso significa dizer, professor? Né? Quer dizer que existiam famílias que comandavam esse império, tá? E aí essas famílias eram como, é, essas famílias eram as famílias dos faraós, né? Isso significa dizer que para ser um faraó é, o que acontecera de forma hereditária passava de pai para filho, certo? Então, quando um faraó morria, quem assumia o governo do Egito era o seu filho, ou até mesmo sua filha, porque já existiam na história faraós que eram mulheres, tá? Quando não se tinha um, um homem para poder subir ao poder, então existia na história faraós que eram mulheres também. Até pelo fato que no Egito Antigo, as mulheres e os homens, os historiadores, eles já vêm trazendo essa pesquisa, as mulheres e os homens, eles poderiam desenvolver a, a, as mesmas atividades. Então, existiram faraós mulheres, existiram, é, existiram ministros da, ministras da saúde no Antigo Egito também. Então, as mulheres elas também estavam inseridas na vida cotidiana do, do Antigo Egito, desenvolvendo diversas atividades, assim como os homens. Beleza? Então, vamos lá então a organização e a distribuição da produção agrícola, né, aquilo que eles produziam na agricultura, a, o que eles plantavam, certo? O controle da ordem pública, né, a ordem pública de como as pessoas elas deveriam se portar na sociedade, né, quais os trabalhos que as pessoas elas deveriam é, desenvolver na sociedade e a supervisão de todas as atividades que eram realizadas na sociedade egípcia. Tudo isso aí era feito por funcionários do Estado, do Estado egípcio antigo, tá? E esses funcionários eles eram subordinados ao faraó. Né? O faraó é que mandavam nesses funcionários. Mas o faraó ele não governava né, todo o Egito sozinho. Ele tinha que ter a ajuda né, aí desses funcionários. Vamos conhecer um pouco mais desses funcionários. É uma coisa que para a gente poder lembrar antes da gente falar um pouco mais sobre esses funcionários a gente precisa ficar atento as colheitas que aconteciam no Egito antigo não dependia apenas das cheias do Nilo certo as colheitas ela também dependiam né da, da da compreensão dos egípcios na variação desse ciclo do rio quando eles começaram a perceber que existiam momentos que tinha cheias e outros momentos que o rio ele secava, né? então eles começaram a desenvolver tecnologias, eles começaram a desenvolver não só tecnologias, mas eles também começaram a, a perceber que tinham que ter determinados costumes para poder aproveitar bem essas cheias. Então a colheita ela não servia, ela não estava só à mercê da, das enchentes do Rio Nilo, né? então eles começaram a desenvolver estoques de alimento para poder, quando tivesse o período da seca, eles terem alimentos, né? Afinal de contas, gente, lá no Egito, ele dependia dessas cheias do Rio Nilo, mas eles também dependiam do, da chuva e tinha período do tempo que chovia pouco, então eles tinham crises de fome muito sérias, principalmente os camponeses no Egito antigo, né? Aqueles que, que, que eram das elites. Eles não, não sofriam tanto com isso, mas os camponeses, principalmente os camponeses e os servos, sofriam com essas crises de fome, principalmente no período de seca. Então, nesse período de seca existia a estocagem dos alimentos, tá? Desenvolveram tecnologias como os diques, né? Como a, a, esses diques eles serviam para poder barrar a força das correntezas do Rio Nilo, né? para que a, a, a correnteza do Rio Nilo não levasse as plantações, então eram construídos esses diques. Além disso, eram construídos também sistemas de canais para poder distribuir melhor a água por todo o vale ali do Rio Nilo, né? E além disso, para poder, além de distribuir melhor essa água, facilitava na distribuição do limo fertilizante, do humus. Professor, o que é esse limo fertilizante? O que é esse humus? Era a matéria orgânica. Do rio Nilo, que ajudava com que a terra ela ficasse mais fértil para que a agricultura ela pudesse se desenvolver. Né? A matéria orgânica, como assim? Restos de animais que ficavam no, no fundo do rio, junto com restos de vegetais. Então, essa matéria orgânica aí, quando havia a cheia do Nilo, ela se espalhava e fertilizava a terra e facilitava o processo de crescimento da, do, do crescimento dos produtos que eram desenvolvidos na agricultura. tá? Então vamos lá. Alguns historiadores colocam que a necessidade de organizar, né, esse trabalho todo aí, de estocar alimentos, né, de, de construir é, sistemas de canais, de construir diques, né, de, de mobilizar essa sociedade em torno dessa colheita, em torno da agricultura, em torno da pecuária. Então essa necessidade fez com que Fosse necessário existir uma centralização do poder na mão do faraó, associado também a um fator religioso, porque a gente não pode esquecer que o Egito antigo é um estado teocrático. O que é que isso significa dizer que o faraó ele era considerado uma encarnação de um deus na Terra, né? e O argumento de ele ser o governante era um argumento divino, era um argumento religioso. Então isso significa dizer que era um estado teocrático. Tá? Então, as necessidades de organizar o trabalho em torno da agricultura e da pecuária, juntamente com o argumento religioso do faraó ele ser uma divindade na terra, tá? de ele ter que cuidar da, da terra, de ser o rei do mundo dos vivos, divinamente falando, né? isso fez que eles, eles fundamentassem essa centralização do poder na mão de um só governante. Isso aí é uma imagem mostrando para vocês aqueles diques que eu estava falando agora há pouco, aqueles canais, né? Essas essas tecnologias que eles criaram para poder distribuir de forma melhor a água no vale do rio no vale do Egito, né? Para desenvolver o processo de agricultura. Então vamos entender um pouquinho mais sobre o faraó agora, tá bem? O faraó ele era considerado o rei e o supremo sacerdote do Egito antigo, né? ou seja, ele governava o Egito antigo, né? ele governava, ele administrava o governo do Egito antigo, mas ele também era um sacerdote supremo, ou seja, ele era uma representativa ele era, era uma representatividade do ser divino na Terra. Ele era considerado dessa forma, né? Era um deus encarnado, né? Ele era um deus encarnado escolhido por outros deuses para poder garantir a estabilidade do mundo, para que o mundo dos vivos ele pudesse ter harmonia, estabilidade, né? E o faraó ele estava ligado ao deus Horus, que é o rei do mundo dos vivos, né? O rei Horus que ele também é considerado o rei é, dos céus. Né? Então, o faraó ele tinha essa ligação forte com o, rei Or, com o deus Horus. Né? E esse deus Horus era filho da deusa Ísis e do deus Osíris. Né? É importante dizer que no, o Egito Antigo ele era uma sociedade politeísta. O que, é que significa dizer isso, professor? Era uma sociedade que acreditava em diferentes divindades, em vários deuses e várias deusas. Cada deus e cada deusa tinha uma função. Na sociedade egípcia. Cada cidade no Egito tinha um deus, uma deusa, né? cada lar eles cultivavam um deus e uma deusa. Existiam deuses que eles todos eles cultivavam também. Geralmente, o deus que o faraó cultivava, a população egípcia também cultivava. Então, eles eram politeístas. Eles acreditavam em vários deuses. E eles, além disso, eles acreditavam numa vida pós-morte, por isso que tinha toda uma preparação do corpo a partir do processo de mumificação para que a pessoa quando ela morresse ela continuasse a sua vida a sua caminhada na eternidade, tá? Vamos lá. Então o faraó ele tinha uma autoridade divina, aquilo que eu estava falando para vocês, né? Ele tinha um poder teocrático. Então por ele ter uma autoridade divina, ele definia os objetivos do governo, né? O que é que deveria ser construído no governo? De que forma, né, de que forma o governo, ele, quais os funcionários que deveriam ser escolhidos para determinadas funções, certo? O que é que precisava ser, quais templos iriam ser construídos, as pirâmides, né? enfim. Ele decidia né, como é que deveria ser feita a distribuição dos alimentos. Então, ele decidia os objetivos daquele do Egito ali, né? era o faraó, por ele ter uma autoridade divina. Ele também comandava o exército e administrava todo o reino. Isso era a função dele, né? Ele era auxiliado, como eu estava falando para vocês anteriormente, né? Por funcionários responsáveis por celebrar os cultos, de administrar e proteger as terras do Egito. Então, ele tinha esse auxílio desses funcionários. Isso aí é uma representação de Ramsés III, tá? Um faraó do Egito. Aí eu trouxe para vocês verem essa representação é um dos faraós que te teve um maior tempo um dos maiores tempos de, de, de administração né um dos maiores tempos de reino mesmo né? ele reinou se eu não me engano durante uns 31 anos certo então isso aí é a representação de Ramsés III então desde 2500 a.C., Havia no Egito uma camada numerosa de funcionários, tá? E aí eu trouxe para vocês aqui três funcionários que se, digra... que se destacava, né? Três funções que se destacavam no Egito Antigo, como o vizir, que era considerado um dos funcionários mais importantes do Egito Antigo, porque ele presidia, ou seja, ele se via como de juiz. Hoje em dia, né? O, o juiz que a gente conhece. Então ele presidia o Tribunal de Justiça, ele chefiava a polícia e os assuntos externos e controlava a arrecadação de impostos, né? O, o, as pessoas que habitavam o Egito eles precisavam é, pagar os impostos os seus tributos né principalmente os camponeses quando os camponeses eles plantavam a maior parte daquilo que eles colhiam era dado aos altos funcionários do Egito ao faraó e eles ficavam com uma pequena parte isso aí eram os impostos que eles pagavam então o vizi ele controlava essa arrecadação aí dos impostos ele também controlava os assuntos externos né ou seja ele controlava é, as relações que o Egito tinha com impérios ou com países em, em seu entorno, né? Ele também controlava, a, a, chefiava a polícia, né? para poder manter a ordem ali no Egito. Muitas vezes também chefiava um exército que tinha ali é, no Egito, porque o Egito, ele desenvolveu um, ex, um exército forte, porque em volta de 1600 a.C. começou a ter invasões dos Ixos, então eles tinham que proteger o seu território, certo? E aí eles desenvolvem um exército forte, os comandantes do exército geralmente eram eram pessoas vindas da elite egípcia e os soldados do exército geralmente eram estrangeiros, certo? Tínhamos também um sacerdote que administrava os templos né, e realizavam os serviços religiosos. Esses sacerdotes eles eram eles tinham um prestígio grande, eles possuíam muitas terras e tinham várias pessoas que trabalhavam para eles, tá? Tínhamos escribas, que também era extremamente importante porque eles sabiam ler e escrever. Né? O Egito Antigo ele desenvolveu a escrita através dos hieróglifos, tá? Que eram símbolos que eles utilizavam, né? E aí esses registros eles serviam para poder registrar os impostos arrecadados fazer o censo da população, ou seja, saber a quantidade de pessoas que tinham ali na população do Egito, né? saber a quantidade de animais, a quantidade de, do que foi ali das colheitas o quanto eles conseguiram colher em um determinado período do ano. Então, os escribas, eles também tinham uma importância extremamente grande aí na sociedade egípcia. Isso aqui é uma pirâmide e uma esfinge, tá? Em Gizé, tá? Essa, essa pirâmide, essa esfinge, eu quis trazer para vocês, para vocês perceberem que sempre eles, eles tinham um costume de, de fazer obras públicas monumentais, né? As pirâmides, elas eram as tumbas dos faraós né? E essas tumbas dos faraós no sentido de que, para que o faraó, ele pudesse ter uma vida eterna, né? Alá era colocado, quando o faraó morria e passava pelo processo de mumificação, eram retiradas as vísceras do faraó, o corpo dele era lavado com óleos, com ervas, né? Era separado o coração daquele faraó, as riquezas do faraó eram posto dentro da tumba. Essa imagem aqui da esfinge, ela protegia essa tumba, existia toda uma mitologia né, em volta disso, então protegia essa tumba, nessa esperança mesmo de que o faraó ele fosse encontrar uma vida eterna, depois que ele morresse na sua vida terrena. Então eles tinha que fazer todo um ritual, e esse ritual estava ligado ao Deus Horus, tá? Então, os camponeses e os servos, né? O Egito também, ele tinha lá os seus camponeses e seus servos. Os camponeses eram livres, professor. Então, a gente não pode dizer que eles eram livres porque eles também sofriam muita pressão do, do Estado egípcio antigo, né? Eles eram obrigados, tem um período de tempo que eles eram obrigados a trabalharem para o Estado de forma compulsória, né? Então, e a maior parte da população egípcia era formada por camponeses, né? Eles cultivavam as terras dos faraós, eles cultivavam a terra dos sacerdotes e dos altos funcionários do Egito. De julho a setembro, lembra que eu disse para vocês que a, a cheia do Nilo é que organizava a vida, de, da, a vida cotidiana dos egípcios. Né? Então, de julho a setembro eles eram fe... eles faziam um trabalho compulsório eles eram obrigados a doar o seu tempo para poder fazer as obras públicas do reino né eles eram obrigados a trabalhar né, é, para o faraó porque nesse período aí acontecia as cheias então era um momento em que eles não estavam na agricultura a partir de outubro quando as águas baixavam os camponeses eles eram tra... eles iam trabalhar na semeadura né eles iam semear para que depois eles pudessem colher e aí a maior parte ficava para os altos funcionários e para o faraó, né? Eles viviam com pouco recurso, ficavam com a, com a, a pequena parte da colheita, né? E os servos, eles eram, eles eram, feitos através de guerras e dívidas, né? Não era como no Brasil colonial que o escravo era feito a partir da cor, né? Os servos aqui no antigo Egito, eles eram feitos através das guerras e das dívidas. E os camponeses e os servos, eles tinham uma vida bem semelhante, tá? Porque o camponês, ele, como eu disse para vocês, eles também tinham que dedicar um período do seu tempo para o trabalho, né, nas obras públicas do faraó. Isso aqui é uma imagem retratando esses servos no período de colheita. Pois bem, gente, nós ficamos por hoje, tá? Até uma próxima aula e tchau, tchau.